E aí, pessoal? Sejam todos bem-vindos a mais uma aula de Matemática Fácil. Hoje nós resolveremos a questão de número 170 do Enem de 2019, da prova amarela. A questão trata sobre razão e proporção. Se vocês gostarem dessa aula, cliquem lá em gostei. Acionem as notificações clicando no sininho que fica no canto superior direito. E se você ainda não se inscreveu no nosso canal, inscreva-se. Uma boa aula! Questão 170. O álcool é um depressor do sistema nervoso central e age diretamente em diversos órgãos. A concentração de álcool no sangue pode ser entendida como a razão entre a quantidade Q de álcool ingerido, medida em grama, e o volume de sangue em litro, presente no organismo do indivíduo. Em geral, considera-se que esse volume corresponde ao valor numérico dado por 8% da massa corporal M desse indivíduo, medida em quilograma. De acordo com a Associação Médica Americana, uma concentração alcoólica superior a 0,4 grama por litro de sangue é capaz de trazer prejuízos à saúde do indivíduo. A expressão relacionando Q e M, que representa a concentração alcoólica prejudicial à saúde do indivíduo, de acordo com a Associação Médica Americana, é: letra A, Q sobre 0,8m maior que 0,4. B, 0,4m dividido por Q maior que 0,8. Q dividido por 0,4m maior que 0,8. D, 0,08m dividido por Q maior que 0,4. Ou letra E, Q dividido por 0,08m maior que 0,4. Bom, pessoal, vamos fazer a questão 170. A questão 170 é uma questão bem simples, tá? É uma questão de razão e proporção. E no enunciado dela, ela diz que a concentração de álcool no sangue pode ser entendida como a razão. Então, é uma divisão, né? Se ela é entendida como uma razão, razão é divisão entre a quantidade Q de álcool ingerido, Q de álcool ingerido medido em gramas, e o volume de sangue em litro presente no organismo do indivíduo. Em geral, considera-se que esse volume corresponde ao valor numérico dado por 8% da massa corporal, 8%. 8% é igual a 8 dividido por 100, e 8% é igual a 0,08. Então, o volume corresponde ao valor numérico dado por 8% da massa corporal M. Então, nós vamos multiplicar 0,08 por M. 0,08 por M, que é o volume, tá? E de acordo com a Associação Médica Americana, uma concentração alcoólica superior a 0,4 gramas por litro de sangue é capaz de trazer prejuízos à saúde do indivíduo. Então, a expressão relacionando Q e M, que representa a concentração alcoólica prejudicial à saúde do indivíduo, de acordo com a Associação Médica Americana, é Q dividido por 0,08, que nós vamos multiplicar pela massa corporal M, e ela tem que ser maior que 0,4, né, para causar algum tipo de prejuízo. Então, essa é a expressão que nós estamos procurando, que é a da alternativa letra E. Tá ok, pessoal? Até a próxima aula.